Hoje é seu dia, você tá de parabéns. Hoje é seu dia, você tá de parabéns. Ia te dar nota 10, mas tu merece nota 6. Hoje é seu dia, você tá de parabéns. Hoje é seu dia, você tá de parabéns. Ia te dar nota 10, mas tu merece nota 6. Ia te dar nota 10, mas tu merece nota 6. Ia te dar nota 10, mas tu merece. Olha aí. Vamos aí. É muita, muita, muita. E vocês dois? Tão gata, ela tão linda, puta que pariu, olha, olha. Calangos vai ficar caralho, olha aí, olha, ó. Olha, quem vê assim, olha, Thaís, olha, imagina olha, que a gente olha, passou olha, lá, né? Sem escovar dente, sem tirar a remela do fedendo. Olho. Fedendo.
Gente, ela tá solteira? Lógico. Então, tá solteira. Aí, ó, as investidas da noite. Beijo pra vocês. Pessoal, chegamos aqui. Começou a chuva. Vamos. Tamo juntos. Os nós vamos comer. Hoje não tem dieta. Hoje é seu dia, você tá de parabéns. Hoje é seu dia, você tá de parabéns. Ia te dar nota 10, mas tu merece nota 100. Ia te dar nota 10, mas tu merece nota 100. Ia te dar nota 10, mas tu merece nota 100. Hoje é seu dia, você tá de parabéns. Hoje é seu dia, você tá de parabéns. Ia te dar nota 10, mas tu merece nota 100. Ia te dar nota 10, mas tu merece nota 100. Ia te dar nota 10, mas tu merece nota 100. Ia te dar nota 10, mas tu merece nota 100. Hoje é seu dia, você tá de parabéns. Hoje é seu dia, você tá de parabéns. Ia te dar nota 10, mas tu merece nota 100. Ia... Hoje é seu dia, você tá de parabéns. Hoje é seu dia, você tá de parabéns. Ia te dar nota 10, mas tu merece nota 100. Ia... Hoje é seu dia, você tá de parabéns. Hoje é seu dia, você tá de parabéns. Ia te dar nota 10, mas tu merece nota 100. Ia te dar nota 10, mas tu merece nota 100. Ia te dar... Hoje é seu dia, você tá de parabéns. Hoje é seu dia, você tá de parabéns. Ia te dar nota 10, mas tu merece nota 100. Ia te dar nota 10, mas tu merece nota 100.
Hoje é seu dia, você tá de parabéns. Hoje é seu dia, você tá de parabéns. Ia te dar nota 10, mas tu merece nota 100. Ia te dar nota 10, mas tu merece nota 100. Ia te dar nota 10, mas tu merece nota 100. Ia te dar nota 10, mas tu merece nota 100.